Minas Ei, Paredões. você aí! Tu mexeu com a pessoa errada! Ih, mané! Agora fudeu! DJ Vitor Mendes. A chapa vai esquentar. Acabou essa brincadeira. DJ Vitor Mendes. É, mané. Então você quer mostrar que é o melhor, né? Tadinho. Tá se empolgando, é? Então se prepare e não corre.